não, ele não deu um pau. Nossa, esse cara forte. É gol. 25, eu não sei. Aqui, passa bem. Exato. Tá doido? Não. Assim não. Não chega. Não chega. Cavalo tem que ser um metro a mais, senão elas vão entrar. Eu já vim jogar aqui. Tá, não, tem nove de nós, deixa a casa, sempre foi.
tá voando. 2 quilos. Poxa, e aí estourou o balinho no fundo? No fundo é um lindo, por favor. Ele falou que vai entregar. Ele fez isso, Nelson, que é pra você ver que ele realmente estava entregando. Senão você tinha tomado o ferro. Você está bem concentrado. Ó, vou tirar. Guardar? Aqui é pra você ter. Olha o balinho!
você vai voltar aqui. É, como diz o Rob, né? Todo bangaré azarado. É frio esse homem. Um centímetro.
Tá pra sair sozinha pra ganhar. É. Vai, que azarão na última vez. Pode ligar agora, né? Ah, tem que pegar. Começa por aí. Boa. Peguei, você precisa de sorte. Rapaz! Estourou o balinho. Estourou o balinho aqui na dele. Mas ele colou o balinho? Colou? Colou. Obrigado. Isso. É, é.